Tá. Aqui, ó. É, que nós somos ponto top, tá? Nossa. Mete isca lá na água, isca pega peixe. Peguei, ó. Peguei. Ah, soltou. Nossa, que bagunça que eles fez. Nós tem um tanto ali, moço. Matou minha isca. Peguei. Peguei. Não, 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 não. Toma a linha. Toma a linha. Ah, bicho forte esse bicho de Maria. Toma a linha. Não é nem tão grande. Essa vara 17 libras. Caete de Shimane é forte desse jeito. Não precisa. Nossa, bonitaça, tá? Aí, Nilson, ó. A isca da catira. Lá o aço. Eu vou levar lá. Segura aí, tá? Opa! Um escote? Olha aí, ó. Vou pegar do raposa, né? Aí, galera, amarelão. Espregou, tá? Aí, ó. Foi embora. Bora, tá demais. Aqui, ó. Você tá aí na isca? Tá. Aqui, ó. Aqui o aço, ó. Ali, ali, ó. Ali, ó. Ui, pegou. Peguei um. Soltou. Peguei, peguei. Tá, soltou de novo? Caramba, velho. Soltou os dois. É, que nós somos ponto top, tá? Nossa. Bicho. Não. E é bom, tá? Ô, burro! Trabalha aí, mano. Ô, burro! Nossa! Você sentou aí. Será que aqui... Eu não tô, não. Calma. Calma. Desliga o motor, velho. Nossa! Até da isca, não tem. Aqui, ó. Vai a nave. Lá não tem nada. Isso aqui é morada nova, gente. Tá muitos peixes. Você tá doido. Bora até a viola aí. Fazer soltura. Vamos preservar. Não tem como entrar na água, não. Tá lá. Certo, certo.
mais afiado, mas tá demais, hein? Peguei alguma coisa. Não é grande não. Não é grande não. É. Soltou ou não? Não soltou não. É grande? Não é grande não. Coisa pequena, né? Ó. Ih, agora deu. Tirar as unhas, susta sua mãe. Você tá doido? Erro. Até que enfim. Eita. Escagiara. Você tá doido? Vai pra vida. Vai pra vida, vai. Ai, trem. Uhum. Aí é bom. Não é muito não. Aí, ó. Ele acertou mais um bom aí, ó. Ó, amarelão. Cuiudo. Aí, Edmund. Esse mais vivo que é nós, né? O tamanho da crina do bichinho. É pra vida. Mete isca lá na água, isca pega peixe. Peguei, ó. Aqui rola de novo, quer apostar? Pegou na caída? É. Tá ficando na areia subindo? Na areia. Que é? E eu não vou ver a cara dele não. Nossa. Que é isso de ver? Peguei, faz favor. Cada proeza aí. Atrás de você. É, antes, sobrinho, eu tava precisando acertar a isca, tá? Acabou, neném. Agora não. Vou de dedão não. Mais um aí, galera. Eu acertei a isca, graças a Deus. Agora tá saindo os peixinhos. Vai boa pra vida, vai. Ihu! Aqui tá infestado dessa aqui. Por isso que essa bateria que ela não tá vendo eu chegar em cima dessa. Aí, ó. Ai! Ó, agora tô com nareta, parece, tá? Ele tá doido. Foi embora no automático. Aí também, ó. Ué, que é de ver? Fechar já dessa, gente. Que é isso? Ah, sortou. Ah, você tá...